Mazembe, o campeão africano, e o Sanfrecce Hiroshima vai encarar o campeão da Libertadores, o River Plate, ao vivo nesta quarta-feira no Sport TV. Na quinta-feira é a vez do Barcelona, hein? Contra o Guangzhou. Tem o chute de fora, o goleiro deu rebote. Gol do Corinthians! Léo Jabá, camisa número 20! Para empatar o jogo. A bola ajeitada. Sai o chute do Gabriel. Deu o rebote o Jenerson. E estava ali o Léo Jabá. Ficou fácil para ele. Empurrou pro fundo.